E aí pessoal, tudo bom? Mais um problema que pode ser eventualmente acontecer, que é o interruptor, a tecla falhar, né? O que que acontece? Às vezes você acha que algum fio que está em curto, ou alguma coisa desligou, algum fio soltou, mas você verifica tudo isso e mesmo assim ainda está dando problema. Então, nesse caso, você pode fazer umas pressãozinhas assim no interruptor, né? Assim, para identificar se a conexão de dentro do interruptor já está ruim já, né? Já está gasta. Quer ver? Eu vou abrir esse aqui para você ver como que é, ó, por dentro dele, né? Tanto os novos como os antigos. Aí, pessoal. Olha lá. Tá vendo como que é dentro dela? É claro que varia de fabricante para fabricante, mas no caso aqui, ó, tá vendo como que é essa gangorra? Às vezes ela já tá com forga, né? Ou ela já foi um interruptor que fechou curto dentro dela e ela não tá dando contato, né, nos seus terminais. Então, nesse caso, também já é hora de trocar já, né? Porque ou você tem duas formas, você pode trocar ou tentar arrumar, né? Mas se for para tentar arrumar e depois voltar a dar problema, então é melhor trocar de vez. Aí, ó. Tá certo, pessoal?